Parabenizar a iniciativa do Persona Mulher, que vem fazendo um trabalho no Brasil e em vários países. E a mulher precisa de ações assim, de respeito, de credibilidade. E agora esse projeto em que une as mulheres brasileiras com todas as mulheres dos países africanos, vem fazer a diferença, porque é só juntos que nós podemos enfrentar esse grande desafio, que é resgatar a dignidade da mulher. Homens e mulheres comprometidos por um mundo melhor. E esse projeto, ele atende essa necessidade de chegar em todos os lugares. Persona Digital pode e vem fazendo isso já com muita responsabilidade. Hoje eu aqui na Secretaria Especial de Política para as Mulheres me uno a esse desafio. Um desafio de fazer com que as mulheres tenham mais dignidade. Temos hoje já no Brasil a Lei Maria da Penha, que enfrenta a violência que as mulheres ainda sofrem, violência doméstica. Isso fez com que nós pudéssemos ter hoje alguns equipamentos, como a Casa da Mulher Brasileira, que congrega ali todos os órgãos que têm essa responsabilidade, então ali complementa Defensoria, Justiça, Delegacias das Mulheres, que aliás a delegacia foi criada 20 anos atrás, pelo então secretário de Segurança, Michel Temer, hoje presidente em exercício do nosso Brasil, já mostrando que é um homem que tem essa preocupação e a sensibilidade para que nós possamos ter um mundo mais justo. E um mundo mais justo só se nós tivermos homens e mulheres convivendo em condições de igualdade. Grande desafio a enfrentar, mas sabemos que a cada dia a esperança nos move e os números que nós temos aí fazem com que nós possamos nos indignar. Nós temos que agir em cima da nossa juventude. Nós temos hoje no Brasil ainda 24 mil jovens que estão na rua. Nós temos ainda mais de 200 mil jovens que têm hoje já filhos e adolescentes que têm. Então precisamos de políticas públicas voltadas para essa juventude. E já estamos conversando com o Instituto Carlos Chagas, para que um projeto chamado Menina, Moça, Mulher, nós possamos apoiar e trabalhar exatamente com a nossa juventude, mulheres jovens que estão em situação de vulnerabilidade. É o desafio. A mulher jovem, a mulher idosa, são ações que nós precisamos estar juntos. Porque hoje nós temos ainda um grande problema da mulher idosa, que já é a violência que sofre, muitas vezes, de familiares, dos seus netos, de filhos, que nós precisamos enfrentar, trabalhar. A sensibilização, nós temos que trabalhar a prevenção e a punição. Essa é a nossa meta, trabalharmos contra esse sexismo que esmaga a mulher, para que nós possamos ter uma vida mais digna para todos. A mulher é o esteio, ela é uma pessoa que tem todo o equilíbrio para que nós possamos fazer essa sociedade melhor. Então, hoje, aqui na frente da Secretaria, nós podemos fazer esse trabalho com todos. Iniciativas como essa do Persona fazem a diferença e nos estimulam a seguir em frente. Tive como deputada federal durante 5 mandatos. Isso faz com que nós possamos ter já também uma possibilidade de pegar essa experiência do parlamento e ter um diálogo com todos. Nós não podemos, de forma nenhuma, trabalhar a dignidade da mulher, enfrentar os direitos da mulher, se não tivermos um diálogo com todos. Acima de qualquer questão pessoal ou partidária, temos que trabalhar em cima do que nos une. E o que nos une é resgatar a dignidade da mulher, se envolvendo com grandes projetos, com grandes programas, fazendo essa campanha do eles por elas, elas com eles. São trabalhos que nós precisamos fazer. E o parlamento, ali nós tivemos a oportunidade de aprovar leis que são importantes para a mulher, como no caso da licença maternidade para a mãe adotiva, foi uma lei de minha autoria. Também fazendo com que a nossa lei de execução penal tivesse um aprimoramento, garantindo para que as mulheres que hoje ainda vivem em situação prisional e que muitas vezes engravidam, elas possam ter um espaço digno para aquelas crianças que ficam aqueles primeiros dias com ela. E uma lei também importante é o Dia da Mulher Negra Latino-Americana Caribenha, dia 25 de julho, que é um momento em que o Brasil se une para chamar atenção para essa mulher, que é a mulher negra, a mulher que ainda tem muitas dificuldades, para que nós possamos fazer esse chamamento. Então é um marco. Eu vejo uma possibilidade com os países de língua portuguesa, nós brasileiros nos unirmos para que nós possamos fazer com que a dignidade da mulher ela venha a ser resgatada. A mulher precisa do apoio de todos nós. E são ações
continuadas, ações como nós temos hoje no Brasil, o Disque 180, a Casa da Mulher Brasileira, projetos de empreendedorismo também, porque nós precisamos garantir a autonomia econômica dessa mulher, garantir com que ela venha ter uma vida digna. A mulher hoje, ela tem muitos afazeres, ela está no mercado de trabalho, então nós precisamos estimular com que essa mulher, ela tenha também ao seu lado creches para que ela saia de casa, mas seus filhos fiquem também em segurança. E trabalharmos ainda os crimes cibernéticos, que hoje nós temos no Brasil muito já, mas já temos ações que estão sendo elaboradas por ministérios do governo federal, como o Ministério da Ciência e Tecnologia, e estamos fazendo um trabalho de integração com os ministérios. A política da mulher é uma política transversal. Nós não podemos trabalhar apenas numa política pública, então nós temos que trabalhar com segurança, temos que trabalhar com saúde, com educação. Já temos várias ações nos estados em relação a na escola, porque esse jovem precisa se conscientizar, ele precisa dessa conscientização, porque a questão da violência contra a mulher é uma questão cultural. Então, onde que trabalhar? Na escola. E essas ações que estão sendo feitas nos estados, nós estamos fazendo um debate para trazer essas ações, experiências exitosas, para que nós possamos, junto com o Ministério da Educação, trabalhar para um grande programa do governo federal, levando com que a escola venha ter o conhecimento da importância da mulher na sociedade e que só uma sociedade igualitária tem que ter homens e mulheres vivendo em paz e vivendo em harmonia e com respeito entre cada um.